Adivinha onde é que eu tô, turma? Pelo amor de Deus, olha o tamanho desse... Pelo amor de Deus! Eu não tenho palavras. Turma, eu vou falir. Eu não tô nem brincando. Nada nessa vida vai me doer mais do que não comprar esses Snorlax, turma. Não cabe na minha mala. É um monte de Pikachu em cima de uma Magikarpa, turma, pelo amor de Deus. É maior que a minha cabeça, turma! Alguém me ajuda, pelo amor de Deus, eu não consigo sair dessa loja. E hoje é meu aniversário, turma. No Japão. Porque eu tô 12 horas na frente. No Brasil ainda não. Teoricamente eu não nasci. Teoricamente eu tô metade, sabe? Tipo, não tô nem dentro nem fora. Hoje a gente vai fazer algumas coisas divertidas. Eu tô muito empolgado pra ir no ginásio Pokémon aqui de Osaka. Eu tô todo de Pokémon por causa disso. Meu boné do Pikachu chapado. E vamos, turma. Vai ser legal. Fica. Vai ter bolo. Até a tampa do bueiro aqui é bonitinha, turma. Como lidar? Estamos a caminho do ginásio Pokémon. Tô sentindo que esse vai ser o melhor aniversário da ever. É impossível ser uma roda gigante. É muito grande, é muito alto. Não pode ser uma roda gigante, é muito grande. Eu me recuso a acreditar que alguém subiria naquele negócio. Tem um Pikachu gigante. Turma do céu, pelo amor de Deus. Olha que bonitinho as crianças. Brinca Pokémon, turma. Eu nunca tive tão feliz na minha vida, turma. Que Pikachu gordo! Pelo amor de Deus. Turma, eles têm mesa de Pikachu, pelo amor de Deus. Beautiful. Uma coisa engraçada acabou de acontecer. Eu fui meio que barrado no centro Pokémon, no ginásio Pokémon, porque a parte onde eu tava ali era só da lojinha, das pelúcias e tal. O ginásio Pokémon mesmo, ele é maior. Na parte de dentro tem tipo fliperama, enfim, tem diversas atividades. E na hora de entrar, o cara não deixou eu entrar porque eu tinha tatuagem exposta. E tipo, eles levam bem a sério essa parada de tatuagem aqui no Japão, porque quem tem tatuagem é ligado à máfia e tem toda uma parada por trás, mas enfim, eu tive que comprar um casaco. Mas eu vou entrar nesse centro Pokémon, ok? Eu vou entrar, nem que seja de casaco, nem que seja de freira. Obrigado. Primeiro jogo é de dar porrada, turma. A maioria das coisas aqui tem em japonês. Esse daqui é um jogo de quiz. Eu sou um mestre Pokémon, eu só não sou um mestre Pokémon japonês. Eu tô curioso pra ver se o banheiro tem coisa de Pokémon também. E não é que tem, turma. Tudo que eu tinha pra fazer no ginásio Pokémon, eu já fiz, o resto é só pra quem fala realmente japonês, tipo quiz e batalha e tal, e é foda. Então, vamos às compras, turma. Pra finalizar o dia de Pokémon, eu vou comer um hambúrguer de Pikachu. Tem vários tipos de bebidas de diferentes Pokémons. Eu acho que dessa vez eu vou pegar do Mew. Aí eu pego um hamburguinho e nuggets. Hambúrguer. Me empolguei de novo. Lembra que eu tava falando da suposta roda gigante, que é muito gigante pra ser uma roda gigante? Aparentemente, ela é uma roda gigante que tá em construção, mas ela inaugura só mês que vem. Então, não é dessa vez que eu vou, e nem mês que vem, porque essa porra é alta demais, tu tá... Não? Gabi, eu me empolguei de novo, Gabi. Pelo amor de Deus. Eu tenho um problema, me ajuda. Pau que nasce torto, nunca se endireita.
Buraco é ver bumbum mexer. Olá, turma! Tudo bem? Sou o Luba. E mais uma vez, muito obrigado por assistir esse vídeo. Agora, olha só o que eu tenho aqui comigo. Eu comprei! Eu tô fudido, turma. Como é que eu vou levar isso no avião? Não cabe na minha mala, eu vou ter que levar na mão. Ai, foda-se, eu comprei isso na lágrima. Eu chamo ele de Wesley. Eu sei que esse vlog foi um pouco mais curto do que o esperado, mas mesmo assim eu espero que vocês tenham gostado. Foi o dia que eu passei o meu aniversário e eu curti muito, porque eu passei com pokémons, eu passei com amigos meus. E mesmo estando longe de vocês, da maioria de vocês e da minha família, foi legal, foi muito divertido e eu amei. E eu prometo que o próximo vlog vai ser um pouquinho mais longo. Ok? Combinados assim? Ó, dedinho. Se vocês curtiram o vídeo, não esqueçam do joinha aqui embaixo. E de se inscrever pra fazer parte da turma, porque me ajuda. Vocês querem mais vlogs no Japão? Comenta aqui embaixo, turma. O que vocês querem que eu faça? O que vocês querem ver? O que vocês desejam nesse coração? Como sempre, um beijo pra quem quiser. E até o próximo vídeo. Falou!